Comissão de Cultura da Alerj entregou o diploma Eloneida Studart a 44 homenageados. São artistas, grupos e organizações que se destacaram na produção cultural do Estado do Rio nos anos de 2020 e 2021. Um dos premiados foi o programa Cultine na TV, exibido desde 2015 pela TV Alerj. Nós entrevistamos personalidades, e não personalidades, mas que tenham uma ligação com a questão da cultura negra e relativo a esse acervo, né, que é o acervo Cultine, que é um acervo que nos proporciona aí estar desenvolvendo um grande trabalho, já que esse conteúdo, esse acervo tem mais de 40 anos, né? Então, está aí o conteúdo para ser utilizado e bem utilizado aqui nessa casa. A linguagem autoral e as temáticas sociais são características da Companhia Cerne de Teatro, grupo de São João de Meriti, que também recebeu a homenagem. Na Baixada, a gente mais que resistir, a gente insiste, é insistência em fazer cultura. E nesse momento que é tão complicado, né, de falta de políticas públicas para a cultura em nossa região, são 4 milhões de habitantes, 13 cidades e pouquíssimos aparelhos públicos de cultura em toda a região, é fundamental quando a gente consegue ter esses reconhecimentos, esses prêmios, para poder alavancar e continuar a nossa caminhada. A Rede Carioca de Rodas de Samba é uma associação de músicos e produtores culturais. Formada em 2014, a rede reúne mais de 50 rodas de samba. O produtor Júlio Moraes representou o grupo. Isso aqui é um prêmio de um grupo muito grande de sambistas da cidade do Rio de Janeiro e do estado, que trabalha todos os dias para mostrar que o samba é um elemento da política cultural do país. E cada vez mais a gente consegue perceber que o samba vem sendo reconhecido. Eloneida Studart foi deputada estadual por 6 mandatos, sempre defensora de causas feministas. Foi também diretora do Centro Cultural da Alerj antes de falecer, em 2007. A entrega do diploma acontece uma vez por ano, mas por causa da pandemia, no ano passado as homenagens foram suspensas. O deputado Eliomar Coelho comemorou a retomada das atividades presenciais da Comissão de Cultura. É um evento importante da Comissão de Cultura do Estado do Rio de Janeiro, pelo fato de reconhecer a relevância do trabalho desenvolvido por aqueles que são os verdadeiros fazedores de cultura nesse estado do Rio de Janeiro. De maneira que eu acho que nós estamos homenageando a quem deve, nós estamos homenageando a quem, aqueles que no trabalho deles, do dia a dia, homenageiam a gente exatamente com tudo que eles nos dão em termos da obra criada por eles. Então, esta é a razão da homenagem do dia de hoje. Yeah.